Tu levanta, levanta e canta e anda, marcha. Levanta a cabeça. Quem falou para você que eu não tô na tua vida? Quem falou que eu não te amo? Quem falou que eu não tô na tua guerra? Mentiroso. Porque Deus manda te falar que Deus te ama, Deus está na tua guerra, Deus está na tua peleja. Tu entrou dentro de algum lugar, tu mexeu com o inferno falou que ia te matar, falou que ia te calar, mas Deus manda te anunciar nessa tarde, no louvor, no cântico, Deus te ama. Pega a tua espada, cinge a tua espada, tira da bainha, entra no campo da guerra, entra no campo da batalha. Eu sou contigo, eu vou te cingir da força do céu, eu vou te cingir da valentia do céu. Deus manda te falar, quando tu canta, o inferno estremece. Quando tu abre a tua boca, quando tu ora, quando tu chora. Senhor, manda te falar, preciso de ti na guerra. Tem força dentro de ti? Não, Senhor, não encontro mais força para cantar, eu não encontro mais força para marchar, eu não tenho mais força para pregar, eu não tenho força para visitar. Senhor, manda te falar, vou te encher de força nessa tarde, eu vou encher tuas botijas com azeite da alegria, com azeite da esperança, com azeite da paz, o azeite do amor, o que te machucava não te machuca mais. O Senhor manda te falar, levanta, levanta e canta, Ana. Vou pôr um cântico na tua boca, vou soltar o que está preso, vou quebrar os cadeados, vou quebrar a corrente, o que te amarrou, o que falou que tu não vai cantar mais. Tu está cantando, mas é um cântico espremido, um canto gemido, um canto de tristeza. Mas o Senhor manda te falar, vou soltar você como pássaro, porque o pássaro, quando ele está na gaiola, ainda que ele canta, mas o cântico dele não é livre. O Senhor manda falar, vou quebrar a gaiola, o que foi armado para te pegar, o que foi armado para te colocar como derrotada. Eu entro na tua casa, eu entro na tua história, eu entro na tua vida, eu vou entrar para uma obra, para um milagre. O Senhor manda te falar, tu vai receber a virtude, tu vai receber a comunhão, tu vai receber minha presença. Eu vou entrar onde tu não acha que eu posso entrar, aonde tua mão não alcança mais, aonde tu falou, Senhor, até aqui eu fui, eu não consigo mais, porque quando aquela cidade estava cercada, ali o moço falou, o que nós vai fazer? Ele falou, Senhor, abre o olho do moço para ele ver que o que está conosco é maior do que o que está contra nós. O Senhor manda falar no nome do Senhor Jesus, abre teu olho agora, o olho espiritual, para tu ver o que está contigo é maior do que o que está contra você. Nenhuma arma preparada contra ti prevalecerá, nenhuma acusação contra ti prevalecerá. Quem tentará acusação contra o escolhido de Deus? Deus é contigo. Quem é contra ti? O Senhor manda te chamar de valente, de guerreira, de mulher de Deus. O Senhor manda falar, o que eu ponho na tua boca, fala. O que tu falar, eu cumpro. Eu tenho um anjo no céu, que quando tu prega, quando tu fala, eu mando ele na terra para fiel cumprimento. Mas alguém falou que não vai cumprir. O Senhor manda falar, vai cumprir sim, porque eu te amo, eu estou na tua vida, eu estou na tua história. O Senhor manda falar, eu vou entrar com refrigério na tua alma. A angústia só tu sabe, Deus sabe, quando tu se encontra aí agora. Tu está clamando, Senhor, visita a minha alma. Senhor, cadê o cântico que eu não canto mais? O Senhor manda falar, tu vai cantar. Tu vai cantar, Diná, Tibê, de cama, dor que dá. Tur que de orbiti, amador, cantar e cante lá. Irmã, Tias, o Senhor manda te pedir, manda te falar, canta, Ana, canta. Eu ponhei um cântico na tua boca, mas o diabo falou que ia calar a tua boca. O Senhor manda te falar, não vai calar. Amado Jesus, se lhe amas, torquete ba, se manda, torquia andar, dor te bunde que amas.